começar a chamar aqui, Vitor. Eu aqui, professor. Excepção. Oxe, professor, tirei dois, meu irmão. Porra, melhor que da última vez. Gabriela. Ai, professor, tirei oito. Oxê! Oxe, o que foi, menina? Não, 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 não. Eu não acredito nisso aqui não, professor. Eu não acredito nisso. O que foi, Gabriela? Professor, em pleno 2022, e o senhor erra do meu nome. Gabriela com um L só, professor. Quer que eu mostre minha identidade? É Gabriela com dois L, professor. Meu irmão, a pessoa tem que ter um ovo do tamanho do mundo pra aguentar essa pirraia. Cala a boca aí, tá macuco. Não, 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 não é cala a boca não, porque essa prova aí não é minha não. Meu nome é Gabriela com dois L. Irmão doido, se ele quiser, ele te chama de Tereza. Olha aqui minha identidade, Gabriela com dois L. Tá miséria. E aí, garota, tu vai calar tua boca ou tu quer que eu te cale? Só quando ele botar meu nome certo. É, grava aí, bota no TikTok.